Nós temos feito alguns trabalhos nesta área, de compreender a resposta fisiológica e física que os jogadores de futebol têm no calor, e nesse sentido pareceu-nos que esta parceria entre a Portugal Football School, da Federação Portuguesa de Futebol, e o Sindicato de Jogadores poderia trazer dados muito relevantes, porque podemos, na verdade, estudar a resposta de jogadores de um nível elevado, jogadores profissionais, e compreender realmente aquilo que acontece aos jogadores de futebol quando estão sujeitos a jogar futebol no calor. O Sindicato e a FIFPRO, e entre outras organizações, identificaram vários problemas que afetam a performance dos jogadores, afetam o futebol em geral, as alterações climáticas, nomeadamente o efeito do calor nesta atividade. E, portanto, há um grande consenso relativamente a esta matéria no sentido de encontrar respostas que salvaguardem a saúde e o bem-estar dos jogadores, que os jogadores do estágio podem ajudar e voluntariaram-se para ajudarem neste estudo. A ideia é medir os efeitos do calor mais intenso na atividade física dos jogadores e depois verificar os resultados e propor às organizações esportivas as melhores soluções que salvaguardem a saúde do atleta e, por outro lado, também ajudem a definir quais os melhores momentos para a prática desportiva. Se nós compreendermos bem o que é que acontece a um jogador quando é sujeito a jogar futebol no calor, talvez consigamos trazer, por um lado, algumas indicações para os treinos e os departamentos médicos que devem intervir nestas áreas, mas também dar recomendações a quem organiza as competições de alguns cuidados que poderão ser tomados na organização dos jogos.